Capibaribe região, quer moto de qualidade para trilhar no estradão. É visitar Lumotos, que é a melhor opção. Oh, yeah. Em Santa Cruz do Capibaribe é moto de qualidade. Vem pra cá, gente, é ao lado do posto Badu, saída para Toritama. E o telefone para contato 8199884643. Lumotos é qualidade. Vem pra cá, gente.